Cada um de nós tem uma história a ser preservada e não é diferente com a mãe do Rosário do Rossio. Desde 1648 é que a devoção surgiu com o aparecimento da imagem aqui na Baía de Paranaguá. E hoje, então, vamos celebrar neste ano mais uma novena da mãe do Rosário do Rossio. E o tema deste ano é: com a mãe do Rossio, façamos a experiência do rosto misericordioso do Pai na pessoa de Jesus Cristo. Convido você a participar pela TV Evangelizar nesses 9 dias da novena A Mãe do Rosário do Rossio, padroeira do Paraná. Na igreja do Rossio, onde um romeiro pediu uma graça e alcançou. Chegamos ao 9º dia da novena em honra à mãe do Rosário do Rossio, a padroeira do Paraná. Agora convido você neste instante, encerrando o novenário junto com a TV Evangelizar, a celebrar o tema deste 9º dia. Com a mãe do Rosário do Rossio, façamos a experiência do rosto misericordioso do Pai na pessoa de Jesus Cristo, visitando os presos. Uma das obras de caridade material é celebrar o encontro de nossos irmãos e irmãs que estão presos. A mãe, padroeira do estado do Paraná, mas também você, devoto de outros estados que nos acompanham, celebrando este último dia da novena, pela pastoral dos encarcerados, pela pastoral que acompanha nossos irmãos e irmãs nesta dificuldade, vamos rezar, pedir a intercessão da padroeira do Paraná para todo o Brasil, para a pastoral carcerária, para as pastorais nas paróquias que atendem esta situação de vida de tantos irmãos e irmãs. Vamos celebrando, vamos encerrando mais uma novena. Desde 1648, quando foi encontrada a imagem aqui na Baía de Paranaguá, a história foi sendo preservada, cultivada e a novena então surgiu e hoje chegou a nossa vez de encerrar mais uma novena, fazendo essa experiência da misericórdia do Pai na pessoa de Jesus Cristo com a mãe do Rosário do Rossio. Ó Senhor Jesus, temos ainda um pedido especial a fazer-vos nesta novena. Por intercessão de Nossa Senhora do Rosário do Rossio, dai-nos a bênção da saúde. E de modo muito particular, vos pedimos, ó Jesus, por todos os nossos irmãos e irmãs enfermos, vós que em vossa vida terrena mostrastes tanto carinho para com os que sofrem qualquer enfermidade, abençoai os nossos enfermos por intercessão da mãe do Rosário do Rossio. Senhor, pela intercessão da Senhora do Rosário do Rossio, restituí a saúde a tantos irmãos e irmãs enfermos, que eles confiem na vossa providência, no vosso amor e na vossa misericórdia. Amém. Façamos a nossa consagração à mãe do Rosário do Rossio, padroeira do Paraná. Nossa Senhora do Rosário do Rossio, nós vos saudamos, Rainha do céu e da terra e do estado do Paraná. Nós vos saudamos, refúgio dos necessitados, cuja misericórdia de Deus, conduzida por vossas mãos intercessoras, jamais faltou.
dai-nos a graça de sermos discípulos missionários de Jesus, na busca incessante de vivermos a Palavra de Deus. Transformai-nos a nossa vida em um santuário de amor, onde Jesus seja o centro. Consagramo-nos a vós, cheios de confiança. Tomamo-vos de hoje para sempre por nossa Mãe e Intercessora. Em vossas mãos, renovamos as promessas do nosso batismo. Renunciamos a toda forma de egoísmo para vivermos e promovermos o Reino de Deus. Mãe do Divino Orvalho, que cura e salva, com amor queremos propagar a vossa devoção. Nossa Senhora do Rosário do Rocio, envolvei o nosso ser em vosso olhar de amor e proteção. Mergulhado nos mistérios da encarnação, morte e ressurreição de Jesus, conduzi-nos a nossa vida para o coração de Deus, na ação do Espírito Santo, por Cristo nosso Senhor, assim seja. Amém. Encerrando a novena, a Mãe do Rosário do Rocio, você que nos acompanhou durante esses 9 dias da novena, que Deus te acompanhe até a próxima novena do ano que vem, celebrando daqui para frente a misericórdia do Pai na tua vida. Receba a bênção do Deus da vida por intercessão da Mãe do Rosário do Rocio, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você que nos acompanhou pela TV Evangelizar, que a Padroeira do Paraná vos abençoe todos os dias. Amém.